aí pessoal, beleza? Aqui quem fala é o Jean, bem-vindo ao canal 3 Games. Bom, tamo de volta, mais um dia na roça com o Jão. E olha só o que que eu fiz, mano. Eu encomendei a nossa bandeira do Brasil e foi entregue hoje, tá? Pra tirar aquela bandeira dos Estados Unidos e agora a gente hasteou a nossa bandeira, ó. Agora sim a fazenda do Jão é BR. Ó, o Portuga já tá arando aí, ó. Aí a bandeira, ó. Mas somos BR, mano. Tamo junto. Consegui. Conseguiu? Beleza. Ó, BR. É nóis. Ok? E Portuga tá arando aqui. Eu vou arar ali. O Nicolas vai entrar agora no servidor e vai ajudar a gente a arar aí. Nosso objetivo é plantação de milho hoje pra vocês, tá? A gente já mostrou todas as outras plantações mais fáceis de ser colhida e plantada. Agora a gente vai partir para milho, algodão, beterraba. Eu vou deixar o mais difícil por último, que é a cana, tá? A cana vai ser o último. Certo, Portuga? Certo, Portuga? E aí? Tá escutando eu não, fi? Pouquinho. Tô muito longe, mano. Perdendo então, tá conexão. Tá bom. Portuga, Portuga, cada dia é uma coisa, mano. Eu não sei mais o que eu faço, Portuga. Vou falar a verdade pra você. Bora, vamos arar aí. Ele colocou a maconha no ouvido. Bom, galera, eu tô usando um subsolador que faz a mesma função de um arado, tá? É, só que ele é mais leve e o trator não precisa ter muita potência pra puxá-lo. Deu essa travadinha por causa do Lucas, do Nicolas tá entrando, tá? É, fala Lucas e depois diz que não fala. Foi mal, Portuga, que isso, velho, vai tirar aí agora, bicho. É depois o Portuga que é o noiado. Não, tô falando, aí, ó. Eu tô quieto, não vou falar mais nada, mano. Não falei eu tô nada. Eu tô usando esse subsolador aqui, galera, porque ele é mais leve e é mais barato também pra arrendar e é mais barato até pra comprar. E ele faz a mesma função do arado, tá? Então fica a dica pra vocês aí. Só que ele não tem um maior. O maior dele é esse aqui de 4 metros. Então sacanagem, né? Ele deveria ter um maior, né? Mas fazer o quê? A gente tá em... Tem que ter o número pra me falar, né? A gente vai estar em 3 aqui. Então a gente vai arar esse aqui rapidinho, mano. Dois palitos. Posso começar aqui por cima? Opa, começa onde você quiser, fi. Trabalhando? Trabalhando, fi. Você pode arar com o trator até de cabeça pra baixo. Só não adormece no volante. Feito o Rafael. Rafael é o rei de fazer o trator dormir, mano. Ontem ele fez um favor pra mim, mano. De testar cerca pra ver se a cerca é inquebrável, mano. Sério? Ele desceu com o trator, ele diz ele que o jogo dele travou. Aí ele não teve controle do trator. O trator veio reto na cerca assim, ó. Ficou encavalado na cerca. Duas rodas pra lá, duas rodas pra cá. Que reto, mano. Ele deu um balão, mano. Eu não vi. Ó. A hora que eu vi, ele já tava... Ele falou que tinha perdido o controle do trator. A hora que eu vi, ele já tava trepado assim na cerca ali, mano. Foi que isso, Rafael? Tentando fazer sexo com a cerca e com o trator, mano? Pior que eu vi tudo, mano. Como é que ele fez tudo? Esse subsolador faz o mesmo papel que o... O arado. Arado. Só que ele não deixa o terreno. Ele não deixa o terreno igual o arado, né? Que é a terra mexida, né? Descontorcida. Ele me parece que o formato da textura aqui fica igual se que você tivesse cultivado, né? Sim. Mas na verdade. Tipo, terra de jogada, tipo, tudo pra um lado e pro outro. Tipo, como se fosse turrão de terra. Tipo, não, mas, aquela então, pedra de terra. Eu tô falando Portuga, a textura que fica parece que você passou o cultivador. Ah, sim. Entendeu? Mas a função dele é arado. É. Olha lá o Portuga é um arado, lá, descansando lá embaixo, lá, não tá nem se mexendo no mapa.
Que isso, mano? Mano, ele tá, no tratorzinho lá, filho. Daqui eu tô vendo ele. Eu fiz ele no trator vermelho. Vai pegar o binóculo pra olhar aqui, tá deitado embaixo da árvore ali. Ah, não, eu fiz ele com o trator vermelho, com o trator vermelho dá pra enxergar de longe. Se fosse com branquinho, branquinho é meio camuflado, mano. Não tem como não, mano. Esqueci de ligar o giroflex, rapaz. Vai vendo. Yeah. É, vi logo. Galera, vamos socar o dedão no like, vamos compartilhar o vídeo pra dar aquela força no canal. Eu tô sentindo aí que tá perdendo força a série, igualzinho vem acontecendo com as séries que eu abro aqui no canal, tá? Já tô enjoado de falar pra vocês. Vocês que fazem a série ir pra frente. Se vocês não ajudar, a série acaba, certo? Então, não custa nada socar o dedão no like, compartilhar com os amigos. Chama lá o papagaio, a tartaruga, pra assistir também aqui, aí, mano. E a avó. É, ué. Ainda mais com as músicas que o Jean coloca aí na Streamcraft aqui. Isso aí. John, demite esses preguiçosos, só sabe reclamar. Olha o Idson falando lá. Que isso. Ô, louco. A gente não recebe nem um cêntimo, mano. Nem marmita tem direito. Ô, Portugal, você quer que eu pague marmita pra você? As minhas galinhas tá sumindo o galinheiro, mano. Quem que tá comendo as galinhas lá? Fala pra mim. Portuga. Não tem nada a ver com isso. Não vi nada. Não, já peguei isso aí duas vezes dentro do galinheiro, mano. Eu? Portuga. Fala. Já não quis mais tirar o leite de você, não? Sai fora, mano. Por quê? Aquilo de lá foi um erro verbal. Graças a Deus que só o pessoal aqui da Screencraft que escutou eu falando aquilo, mano. A gente, quando quer dizer as verdades, a boca não deixa mentir. Olha aqui, olha o que a galera tá falando ali no chat ali, ó. Foi, o Portuga é o famoso raposa da fazenda. Olha isso ali, ó. A minha galinha, mano. Isso aí. Por isso que eu tava sentindo falta, né? Que as galinhas não botam mais ovo, tá sumindo tudo. Portuga da Fox. João Leiteiro, olha os caras, já tá forgando em mim, mano. Folga aí, galera. João Leiteiro, aí, só pra você ver. Pergunta pro João a que horas passou o leiteiro. É, assim, vocês deixam eu com vergonha aqui, mano. Ó, tô vermelho aí, ó. Vocês deixaram eu vermelho, mano. Quantas caixas de ovo já? Bom, a gente vendeu ontem 6 caixas ou 5 caixas de ovos. Foi por aí. Agora já deve ter uma caixa de ovos não, lá que a gente... Não, foi mais, João. Foi mais? Eu acho que foi 6 caixinhas de ovo. Foi 3 atrás, olha, foi 3 atrás e 3 à frente e 2 no meio. Lembra? É, 3, 6, 7, 8. Foi 8 caixinhas. 8 caixinhas de ovos. E... Como a gente joga no tempo real, que é uma hora dentro do jogo, é como se fosse uma hora na vida real, então demora para as galinhas botar ovo lá, né? Elas só botam ovo mais rapidamente quando a gente avança aqui para vocês o tempo para a plantação crescer, né? Certo? E lembrando vocês, ó, já vou deixar avisado aqui para a galera. Lembrando vocês que a gente faz isso de avançar o tempo para a plantação crescer, pra série ir mais rápido, né? Porque quando a gente tiver com a nossa fazenda estabilizada e tiver pelo menos uns 6 terrenos, não vamos mais avançar o tempo. Porque enquanto isso que a gente vai colhendo um terreno, o outro terreno vai crescer normal, velho. A gente não vai... A gente vai aumentar assim, é... Pode ver que tem ali um X, né? A gente vai deixar acho que em 15X. Em 15x, não vamos usar o 120x aqui, tá? É pra jogar mesmo, mano. Jogar mesmo.
Porque se eu deixar aqui em 120x, quando tiver mais terreno, termina a série rapidinho, porque daí não vai ter mais nada pra fazer. É. Entendeu, manos? Essa série eu quero, se vocês continuar apoiando, eu quero fazer uma série, conforme eu falei, que vocês nunca viram, velho. Nunca viram, mano. Bom, já tá sendo uma série bacana, né? O pessoal tá curtindo. Porque daí a gente vai ter maquinário. Vai ter mais amigos aqui, né? Porque o máximo é 5 que a gente vai poder jogar. Aí dois trabalhando num campo, o outro já ir lá cuidando da vaca. Já, talvez. Tem leite? Tem leite? Tira o leite lá, vai vender o leite. O outro cuidando do porco. Então vai ter bastante coisinhas pra gente fazer que não vai precisar avançar o tempo. Enquanto isso a plantação vai subindo, entendeu? Beleza? Se assim, se a galera continuar a apoiar a série, aí pode ser que tenha uma surpresa. Talvez a gente consiga pôr mais gente aqui. Isso é uma coisa que ainda tem que falar com o João, mas é possível. É, eu acho que já sei até que o Portugal vai falar, contratar um servidor dedicado. Exatamente. Daí não atrapalha a live e já era. Bom, isso quem aí. Sabe, né? Mas isso aí só se a galerinha tiver apoiando. Eu me disponibilizo pra fazer isso pelo canal. Ó o Portugal, vai vendo. Portugal, para um pouquinho aí, mano. Porque... Fala, mano. Senão vai ficar meio moiadinho aqui pra mim, mano. Daqui a pouco vai começar a aparecer uns pelinhos na sua boca e não puxa muito saco, não. Que isso? Brincadeira, você sabe que é brincadeira, mano. Você sabe que é brincadeira. É, mano. Eu sei. Você fica brincando toda hora, mano. Porra. Você leva tudo na brincadeira, não leva, Portu? É? Tem por que, mano? Na maldade, por quê? Portugal não entendeu a piada, galera. Inocente! Inocente! Foi inocente, mano. Foi inocente. Sabe de nada. Ih, fudeu aqui. Portugal, você achou melhor arar de baixo pra cima, de cima pra baixo, de vez de ser na lateral? Mano, acho que tô agora mudando de ideia. Tava fazendo isso aqui, mas vou ter que mudar vendo. Por causa do terreno. Eu tô vendo o seu trator aqui. Tava sofrendo agora ali, o terreno aí. De lado, como esse arado é levinho, conforme eu falei, você anda muito mais rápido, você vai arar muito mais rápido, hein? Bom, como eu já... Eu vou vir atrás do Nicolas aqui no bom sentido, tá, Nico? Porque eu sei que você vai deixar um rebarbo aí eu já vou tampando o rebarbo, entendeu? Então vem aqui tapar um montão do rebarbo que tem. É, ele anda bem mais rápido que o outro. Boa noite, Maius. Aí, ó, Maius chegou, mano. Aê, Maius. Ela não comprou o jogo, não? Eu acho que comprou, não sei. O Iago falou pra você ir de ladinho, mano. Fala pro Portugal ir de ladinho. Ó, cara. Ó, vou deixar esse rebar pro seu, Nicolas. Vou lá dar uma força pro Portuga lá. Eu termino aqui e já vou pra lá. Ah, mas sempre é melhor de lado do que de ré, mano. E de ré é que deve ser foda. Sai fora, mano. De ré? Ó o Portuga, mano. Aí vendo, safadinho. Quebrar o seu gás, vou ajudar você, hein, Portuga. Beleza? Beleza. Fala aí. Bom, galera, vou dar aquela pause no vídeo aqui. Já tá quase terminando aqui, ó. E a gente volta aí que a galera deixou nos comentários. Hoje que eu recebi o feedback dos comentários que eu pedi lá, né, sobre a fertilização. A galera falou que não precisa mostrar fertilizando. Então eu vou dar uma pause no vídeo aqui, porque agora a gente vai ter o processo de fertilização. São 3 vezes, tá? Segura as pontas aí que a gente volta já com a colheita de milho. Valeu? É, quer dizer, volta já
plantando milho, né? Que depois vai fertilizar e depois vai colher. Segura as plantas que eu volto já. Bom, estamos de volta. Galera, é o seguinte. Vamos bater calcário nos dois campos, tá? E depois a gente vai começar a plantar milho. Partiu com o Jão, os dois andantes vai ficar de braço cruzado aí, porque a gente só tem um... É um implemento que fertiliza, também usa como cal e assim vai. Então a gente vai fertilizar, passar calcário aqui, tá? Vambora? Vem com o Jão. É que vai, filho. Essa falha de grama que tá ali, galera, não é falha nossa a hora que eu fui emendar o campo, tá? É do próprio jogo. O jogo não deixa fazer um campo novo ali. Então por isso que ficou aquela falhinha ali, beleza? Antes que alguém fale aí que o campo tá com falha, seus navaios. Vamos lá, cal, cal no campo. Vem aqui, Portugal, deixar você branquinho. Jogar talco no C. Ele vem mesmo, cara, ele é meio louco lá. Ele tá indo cheirar aí, depois fica doido. É, tá pensando que é pó, mano. Não, pó é mesmo, né? Só que tá pensando que é outro tipo de pó. Já chega, que senão a gente não consegue trabalhar o resto do dia. Essa noite eu peguei o Portugal no galinheiro de novo, hein? Como é que faz, galera? Ele tá louco pra mim comprar uma casa logo, que ele falou que não aguenta mais. Eu falei pra ele, espera, aguenta as pontas, filho. Aguenta as pontas. Já já a gente tem a nossa casa. Aí semente, o Portugal tem que pegar lá. Sim. Tem que dar um banho nesse extrator, João. É? Já não enxergo nada nesses vidros, mano. Joga em primeira pessoa, mano. Tá bem, tira esse raibão escuro daí, velho. Ah, mano. Joga em primeira pessoa e está tudo sujo esses vidros. Aí, ó, galera, ele desconta aqui o dinheiro quando tu enche, ó. Isso aí. Tira esse raibão escuro aí, velho. Fica esse raibão escuro aí e depois fica colocando a culpa que o trator tá sujo. Tá. Tá certo, Cê? Vê se tá com milho aí mesmo, Portu. Tá com milho. Ô, Portu, pelo amor de Deus, é milho! Milho! Tá? É, não vai me plantar. Fazer pipoca. Sim. Não vai me plantar beterraba, tá? Galera, como a gente fez levantamento de um dinheirinho bacana aí, a galera que tá aqui na Screencraft já sabe, eu já expliquei pra eles. Eu vou explicar pra vocês. Esse campo que tá aqui do lado é nosso. Eu ia fazer a garagem, só que eu resolvi fazer a garagem do outro lado quando a gente comprar o campo do outro lado. Então, eu arrendei, não comprei, eu arrendei esses silos aqui de cal, de fertilizante líquido, fertilizante sólido e sementes, pra gente não poder ficar, não precisar ir toda hora na loja pegar as coisas, tá? Pode ver que o meu cal acabou. Então é só chegar aqui, ó. Deixa eu ligar aqui, ó, pra mim ver, ó. E vai ser descontado do nosso dinheiro ali, ó. Começar a encher cal, ó. Ó, ele enche cal e ó o nosso dinheiro baixando, ó. Tá vendo? Então não é cheat, não é facilidade. Porque seria fácil se eu colocasse aqui e não gastava nada. Mas gasta dinheiro. É mais uma facilidade pra não ficar indo lá na... Como é que fala? Na loja. Na cidade, tá? Então, ó, 980. Lógico, em vista do valor que a gente paga lá na loja, aqui é um pouco mais barato. Mas a gente paga aluguel dos silos ali, tá? A gente vai pagar aluguel dos silos. O silo tá ali, depois cai na conta lá, né? Por dia, né? De aluguel. E aí já era, mano. Mas não é um absurdo, não. Eu acho que vai dar elas por elas. Mas compensa mais a gente ter aqui na fazenda do que ir na loja. É mais barato pra gente pegar ali, mas depois vem o aluguel. Então vai dar praticamente a mesma coisa. E cal é uma coisa que gasta pra caramba. É, o Portuga fica torrando diesel aí pela fazenda. Portuga, desliga o trator aí, fi. Não, eu só vou posicionar pra... Pra seguir o Nicolas. Abre o... Um negocinho.
Aberto deita pra mim. Não, não. Negocinho aí, marca o terreno. Você tá louco, Portugo? Ô, Nigos, abre o negocinho aí. Para com isso, Portugo. Já tá pegando mal, velho. Calma. Ô, Portugo, começa lá por onde o Jean tá lá, ó. Pelo outro aí canto. Eu cobri a tua falha, entendeu? Se tu vai pro meio, eu já vou com o meu também aberto desse lado. Aí quando tu vier pra baixo, já pode seguir naquele lado. Entendeu? É, pode ser. Ó, se eu fosse vocês, eu plantaria desse jeito que eu tô fazendo aqui. Não plantaria pra cima e pra baixo. É, porque ele vai sofrer. Vai sofrer, mano. Pegaria cada um de uma ponta, um lá em cima, olhando pra onde eu tô indo aqui, ó, e o outro lá embaixo. Tá, pode ser. Vou lá pra cima. E você pra fica cima ali onde e pra baixo. Ainda mais que esse tratorzinho ainda que a gente não tá no porte médio-alto. É pedir pra sofrência, mano. É colocar uma música sofrência e sair plantando aí. É. Bom, galera, ó. Eu vou ter que abastecer ele de novo, Cal. Que já... O Cal come, velho. Cal come pra caramba. E... Vou dar uma pausa no vídeo aqui pro vídeo não ficar tão longo, tá? Então a gente só vai voltar na hora que a gente começar a plantar. Então a gente vai começar a mostrar pra vocês a primeira leva aí de plantação. Valeu? Segura as pontas aí e eu volto já! Bom, galera, estamos de volta. O campo do lado de lá, a galera já plantou milho, tá? Agora o Portuga e eu vamos começar a plantar milho aqui. Portuga, manda brasa aí, velho. Tá com calcário. Que a gente jogou o calcário que vocês viram, né? E agora, cair pra plantação. Bora. Deixa eu confirmar se tá milho. Portuga, você tá plantando milho mesmo, né, velho? Tô. Tá, né? Tô sim, mano. Você tá, né? Tô plantando milho lá do outro lado. O marcadorzinho, galera, só pra vocês verem como o terreno é tão desnivelado, que a marcação que eu pego ali pra mim poder dirigir pro lado de dentro, tem uma parte que tem hora que ele não pega no terreno, não faz a marcação. De tão desnivelado tá o terreno, cara. Brincadeira? Bom, vamos ver se eu consigo plantar pro lado de dentro. Eu esqueci de ligar o Giroflex e o Portuga não me avisou. Ué, tu não liga quando entra no trator, não? Eu ligo, mas às vezes eu esqueço, velho. Ah. É, ué. Bom, vamos ver se eu consigo. A idade. Sai fora, mano. Forgado por tudo. Agora, com essa plantadeira, galera, eu já passei um macete pra vocês usando uma plantadeira pequena, né? Que a gente colocava o pneu do lado direito em cima da marcação. Essa aqui é diferente. A gente tenta colocar o meio do eixo do trator, que no caso é o volante, na onde está a marcação. Ela pega por inteiro, ó. Quer ver, ó? Deixa eu baixar ela aqui. Ó. Se eu for colocar aqui agora, ó, eu vou no com o pneu do lado ao contrário agora. Antes era o pneu direito. Agora eu tenho que ir com o pneu esquerdo em cima da marcação, ó. Se você que tá acompanhando a série, você viu. Se você tá chegando agora no canal e tá pegando a série agora, assiste a série desde o começo que tá bem bacana, tá? Então, no começo eu falei pneu direito. Agora é o pneu esquerdo pegando na marcação do solo. Assim você faz certinho, sem precisar tacar campo lá de fora. Na hora que chegar ali eu vou tirar campo pra gente ver se a gente fez certinho, quer ver, ó? Ó, beleza, vou tirar a câmera. Vou afastar a câmera. Vou erguer, trocar o marcador. Ó, toquei. Vamos ver se pegou? Ó lá, ó. Tudo certinho, ó. Agora a gente volta com o pneu do lado direito. Sempre o pneu invertido. Na marcação. Já era. Aquele abraço. Isso aí. Aí, ó. Ele vai marcando ali. E a gente vai jogando pneu do lado direito ali, ó. Já era. Beleza?
O Nicolas e o Portuga plantaram do lado de lá. Portuga falou que ia dar uma descansadinha lá na cachoeira. Só que o Nicolas foi mais esperto. Falou assim, Portuga, pega aqui a plantadeira aqui que eu vou tomar um cafezinho. Foi mais rápido que o Portuga. O teu pé, mano. Só vi a sombra. Agora abaixa a do lado de cá, ó. Aí já era. Ô Portuga, qual que é a próxima plantação que a galera tava pedindo mais lá, se você nem conferiu no chat? Ô Paulo, obrigado pela cueca aí. Fala. No chat, mas onde? No YouTube? No YouTube. Ah, eu vi gente falando canola, algodão, muita gente também falando muito algodão. Então, algodão, eu pretendo plantar o algodão da próxima vez e depois beterraba, porque beterraba vai dar trabalho e cana também, cara. O que que você acha? Algodão. Algodão? É, não, tô perguntando pra você, o É. que que você acha? Eu acho bem. A gente pode fazer uma de algodão agora, quando a seguir ao milho. Depois o milho, porque você tá ligado que milho, beterraba e É. batata a gente precisará e jogar calcário, né? Isso aí. Então, o que que você acha de Então é partir pro melhor a gente algodão? aproveitar, né? Já que vai fazer agora essas culturas que tem aqui, essas plantadeiras, né? É, essa plantadeira Aproveitar. já faz algodão, né? E a beterraba É, aproveitar depois. que. Sim. E tem Né? girassol também. É, girassol também. Então a gente pode fazer. Podemos fazer algodão, beterraba e girassol. Aí fica o último a batata e a cana de açúcar que vai ser a última, né? Isso. Beleza? Combinado assim? Isso aí. Beleza. Olha os caras no chat lá, mano. Planta coca, planta maconha. Nossa. Vai vendo. A galera tá falando que o aluguel de máquina pra algodão é muito caro. Então o que que a gente pode tá fazendo? Plantar beterraba. Tem que ver também o valor da beterraba, né? O aluguel da beterraba. Se não der, planta girassol. Aí depois a gente vê como é que a gente O que faz o levantamento de dinheiro vamos? pra. A gente vai. Calma, galera. Calma que a gente vai levando aqui de boa. É, a gente vai indo e vai vendo. Tem que ver jogar com a loja também, né? É. Você viu só que essa plantadeira rende a semente? Rende. Como é que tá a manutenção do seu computador aí, Portugal? O meu tá quase na metade. Deixa eu ver, peraí. Deixa eu ver aqui. É rápido. Tô com outra janela. Não, não precisa ver, mano. A manutenção do seu computador. Olha aí em cima do combustível ali, mano. Tem lá a marcação lá pra Deixa eu ver. poder arrumar ele. Cima do combustível ali. É, o verdinho é manutenção, tem uma Ah, chavinha ali, ó. tá.
Tá ainda no primeiro traço grande. Ah, então o Primeiro seu lá de tá cima, né? praticamente igual ao meu. Meu tá indo pra metade agora. Tem É, como tá indo lavar pra os metade agora também. tratores? Lost Game, tem sim como lavar o trator, mano. Ó. Fiquei sem semente. Tenta pegar o mínimo possível, tá, Portuga? Senão vai ficar dentro no chão, a gente vai ter que Tu descarregar no ainda chão. tem semente, não tem? Eu acho que vou deixar tu acabar até. Tem bastante semente meu aqui, vai. Deixa eu acabar. É, eu acho que é melhor deixar acabar. Vou aproveitar sua marcação aqui, ó. Deixa eu ver se eu tô com a marcação do lado certo. Vou aproveitar a sua marcação aqui, ó. Tá certo, você fez um cacazinho aqui, né? É. Coisa pouca. Vai dar pra arrumar. Portugal, dá uma olhadinha lá se saiu uma caixinha de ovos lá, mano. Como a gente joga no tempo normal, eu acredito que não. E dá uma olhadinha se o galinheiro tá limpo, se tá precisando de comida. Aperta espaço, vai lá Vou nas ver. vacas lá. No símbolo da vaca. Tem uma caixinha do. Tem uma caixinha de ovo? Tem. Tá um pouquinho sujo. Deixa eu ver. Tá Tá um 91% de pouquinho sujo? limpeza. É, tá 91% de limpeza e comida tá bom. Então tá bom. Ah, tá de boa. Acelera essa muriçoca. Mano, não tem como mais, mano. Não vai. Não tem como. O tchão lá no chat tá falando pra acelerar a muriçoca. Não vai, velho. Se eu acelerar mais que isso aqui, eu acho que explode o motor. É isso aí. Ó, ainda sobrou 229 de semente, galera. Sorte que a gente vai plantar de novo com essa plantadeira. Aí a gente pode escolher outra semente. Sorte. Bom, isso aí. Plantado. Chique. Passa aqui nesse cantinho aqui, nesse desnivelamento. Consegue passar aqui? Eu acho que não, não pega. Se você já tentou, não pega. Porque para mim passar aí, eu acho que eu preciso fazer isso aqui, quer ver, ó. Se calhar. Será? É, tem que Ah, ser sim, deve assim, ó. pegar. É. Olha lá. Isso aí. Você tentou passar naquele canto ali também, não passou? Aqui? É, também não pe... Aqui pegou, ó. É que eu acho que teve alguém com medo de bater na cerca aqui e derrubar o morão. Claro, ficar preso nessa cerca aqui. Viu o trabalho que deu quando o Rafael ficou? Já era, galera. Bom, é isso aí. Cada dia que passa, não tem como mais encurtar o vídeo para vocês. Então agora tá sendo a parte de 38, 40 minutos. Espero que vocês estejam curtindo. Se eu ver na estatística que tá tendo queda, o pessoal não tá acompanhando ali, aí eu tenho que fazer corte no vídeo mesmo, tá? Mas espero que vocês estejam curtindo. Portu, quer deixar um recado pessoal pra gente encerrar aqui? Ah, só com o dedão no like, passarinho não morrer. Assiste lá na Streamcraft todos os dias às 7 horas.
E a gente se vê por aí. Alô? É isso aí. Vou ficando por aqui, um forte abraço a todos. E agora, a próxima gameplay a gente vai estar colhendo, beleza? Forte abraço, valeu e... Fui!